Eu quero ar. O Ainaran pela organização do Plano Secreto, que foi muito bom. E quem saiu comigo, que escolheu a We Going Fly, Double 19. Véi, eu fiquei muito nervoso. A música é muito difícil, muito ruim, muito horrível essa música. Nossa, eu custei pra fazer um D nela, eu gravei, fiz várias tentativas, foi F, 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 custei pra conseguir um D nela. E eu saí, foi com a Luisa Cornetetti do MDM. Eu escolhi a música Chase Me Double 23, se não me engano. Eu acho que ela é uma música bem completa e tudo, e eu queria ver ela jogando, por isso que eu escolhi ela. E basicamente é isso. Feliz Natal a todo mundo, feliz ano novo e bora nacional ano que vem, galera. Valeu!